No vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês como fazer a assinatura eletrônica oficial pela internet. Até pouco tempo atrás, para assinar um documento com reconhecimento de firma, era preciso ir até um cartório e ficar horas em uma fila. Mas com o avanço tecnológico, hoje é possível fazer assinatura eletrônica pela internet, utilizando a sua conta do gov.br. Esta é uma facilidade ótima para o cidadão. Com esta assinatura eletrônica, você pode assinar um documento digital, tendo a mesma validade de uma assinatura em um documento físico. Tudo isso tem regulamentação pelo decreto número 10.543, de 13 de novembro de 2020. Eu vou deixar o link desse decreto na descrição. Mas para fazer essa assinatura é preciso ter uma conta gov.br de nível prata ou ouro. A versão bronze não permite assinatura eletrônica. Para conseguir o upgrade da sua conta do governo, será preciso fazer o reconhecimento facial ou validá-la através de bancos credenciados ou por certificado digital. Como fazer a assinatura eletrônica de documentos pela internet? Para conseguir assinar um documento online é preciso: Passo 1. Primeiramente, acesse o portal de assinatura eletrônica no endereço assinador.it.br. É preciso utilizar a sua conta gov.br de categoria prata ou ouro. Caso não tenha uma, eu vou deixar um link na descrição de como fazer. Passo 2. Assim que concluir o login, haverá um redirecionamento para a página Assinatura de Documento. Passo 3. Na página Assinatura de Documento, localize o menu Escolher Arquivo. Localize e abra o arquivo que deseja assinar, seja proveniente do seu computador, tablet ou smartphone. Os arquivos aceitos pela plataforma são nas extensões .doc, .docx, .odt, .jpg, .png ou o mais comum para documentos .pdf. Os arquivos podem ter no máximo 100 MB. Passo 4. Depois de fazer o upload, vá até a área do documento onde a assinatura precisa constar. Normalmente há um campo próximo do rodapé da última página. Clique sobre o local escolhido para fixar o ponto de assinatura. Depois clique em Assinar digitalmente para incluir sua assinatura no documento. Passo 5. Então, na janela Provedores de Assinatura, clique na opção Usar gov.br. Um código será enviado ao número de celular associado à sua conta gov.br. Insira esse código na plataforma e clique em Avançar. Com a informação inserida corretamente, será exibida uma mensagem de sucesso e um redirecionamento para a área de download. É preciso lembrar que para receber este código, você precisa deixar habilitada a permissão de notificações do aplicativo. Passo 6. E na próxima página que abrir, clique sobre o ícone com uma seta para baixo. Este é o botão de download. Salve o arquivo com assinatura digital no seu computador ou celular, mas não use a função imprimir, pois não estará com a assinatura. Use o menu para salvá-lo em seu aparelho primeiro. Assim ele manterá a assinatura e aí sim você pode imprimir. Pronto! Gostou desse vídeo? Deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe os seus comentários, compartilhe com seus amigos, tem vídeo novo toda semana! Até a próxima! Fui!